Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Like you did last night. Could it be that I'm lucky to have found someone who is just as crazy as me? Or is it just in my mind? Yet too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Olá, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, gratidão por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Como vocês estão, meus virtuosos? Espero que vocês estejam bem. Gente, quando que eu inicio um vídeo assim? Me conta, gente. Porque quando que eu deito no sofá? Nunca. Eu nunca deito no sofá, gente. Pra mim, sofá não foi feito pra deitar. As crianças chegam da escola, às vezes querem dormir um pouquinho. Eu sempre digo, gente, deixa pra dormir depois do almoço e tudo mais. Depois que almoçar, que eles chegam, ainda tem aquele tempo de que vai preparar o almoço ali, que ainda não tá pronto. Vocês dormem à tarde e aí dormem na cama, que é mais confortável, né? É, mas acaba que, às vezes, eu mostro aqui, né? Yasmin dá uma cochilada pra um lado, Manuela com uma delas assim também. Mas eu mesma nunca deito assim, sofá, nunca. Eu tenho que estar assim, unzinha pra deitar. E eu tô desde ontem. Ontem, na sexta-feira, passei da madrugada de quinta pra sexta. Eu já comecei a sentir, quando eu vindo das compras de mercado, eu já terminei as compras, eu tomei banho. Quando foi à noite, foi na hora de dormir, eu comecei a sentir a minha garganta, assim, um pouquinho. E eu pensei, será que tá faltando, né? Que Yasmin tá com uma tossezinha, né? Tava com uma tosse. Aí, ontem, eu fiquei assim, uma dor de garganta, meio disposta, sabe, na sexta-feira. Aí a gente não foi pra lugar nenhum, ficamos em casa, né? O que a gente foi fazer foi em casa, então, lanche. Aí fiquei mostrando um pouquinho lá no Instagram pra vocês, porque eu não gravei, gente. E aí tentei descansar mais mesmo. Quem fez o almoço foi a Caroline, e aí à noite a Kel e a Yasmin, que fizeram o lanche da noite pra gente. É, e eu tentei ficar, né, assim, descansando o máximo que a gente consegue. Mãe consegue, né, gente, que eu tenho a Manuela pra amamentar, o Levi pra tratar e tudo mais, né. Enfim, não tive febre nem nada, mas essa indisposição e a garganta sentindo. Aí, dormi a noite, tudo, acordei, assim, mas dormi. Aí hoje, quando eu tuço, dói. Ela não tá dormindo, doendo no normal, então eu engulo, não sinto dor, engoli. Tô com um pouquinho assim, com essa voz um pouquinho rouca, né? E quando eu tuço, parece que vai arrancar isso aqui. O que eu tava de dor de cabeça ontem, hoje não tô com dor de cabeça, mas tô me sentindo assim, indisposta. Aí eu vim amamentar a Manuela e eu digo, ah, quer saber? Aí eu vim vindo, vim me arrastando e deitei aqui assim.
E todos os compromissos que a gente tinha hoje, o Ricardo desmarcou. Porque não tem como a gente sair assim, né, gente? A Yasmin ainda tá com um pouquinho de tosse, só não tá com disposição. Mas tá com um pouquinho de tosse. Que a Alzinha daí tá com outros problemas. Não é problema. Mas que a Alzinha tá com cólica, né? Então ela tá com bastante cólica, tá assim mais chatinha. Mas aí mais é por conta do, assim, dessas. Que eu não sei, né, gente? Uma gripe. Aí o Ricardo desmarcou os compromissos que nós tínhamos hoje. Era em outra cidade. O compromisso hoje era a ministração da palavra, né? O Ricardo ia ministrar a palavra, pregar. E nós já íamos ficar num churrasco com os amigos nossos. Amigos muito queridos que nós amamos estar juntos. E aí eu lamentei tanto, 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 tanto. E aí acabou o carro, o nosso carro, gente. Acabou dando uma. Tá meio que falhando no pegar. O Ricardo vai ter que levar no mecânico. Aí eu disse: quer saber? Né, desmarque, que não é pra nós ir mesmo. Aí desmarcou pra sábado que vem o compromisso. E nós passamos a semana toda empolgados, porque íamos rever os amigos, de outra cidade, né? Íamos rever os amigos e tudo mais. Ia ser uma noite bem gostosa. Mas infelizmente aí eu tô assim e tá bem frio lá fora. E a cidade que a gente tinha esse compromisso, que os nossos amigos moram, é mais interior que aqui, bem interior. Então é mais frio, né? Então aí o Ricardo disse: como é que tu vai ficar exposta, né? E ainda por cima, conversando com outras pessoas, enfim, né? Gripada, né, gente? A gente tem que ter aquele bom senso, né? Então, vamos ficar em casa. Aí o Ricardo pegou as meninas agora e foram aqui numa papelaria. As meninas querem imprimir o topo do bolo, que a Yasmin vou pedir pra ela fazer um bolinho dos 6 meses da Manu. A Manu fez 6 meses agora, dia 5, né? E aí amanhã que a gente vai fazer o bolinho pra ela. Aí eu disse: a Yasmin, faz igual o bolo tu fez pro vô. Porque o bolo ficou muito gostoso. A massa quem fez foi a Kel e o recheio foi a Yasmin. Aí eu disse: aí faz igual pra gente comer amanhã, então. E eu não tô com muito apetite, mas por exemplo, eu imagino o bolo. Ah, que gostoso, dá vontade de comer. Mas no normal, assim, eu não tô com muito apetite, sabe? Sai, faz pra amanhã, então. Aí já vou estar melhor, em nome de Jesus, né, gente? O que que eu tô fazendo? Tô reforçando. Eu não tomo remédio sem prescrição médica, gente. Eu sou esse tipo de pessoa. Não compro Mi Benegripe, Multigripe. O Ricardo não pode ver um Benegripe, um Multigripe. Eu não tomo. Não. Pra mim, tomar remédio pra dor, gente, eu tenho que estar com dor mesmo. Eu não me medico assim. Essa sou eu. O que eu fiz? Aumentei a quantidade do própolis, né? Que eu tomo uma vez ao dia. Aí tô tomando duas. Na verdade, eu não tava tomando própolis, super relaxada. E o própolis, ele é muito importante, principalmente essa época aqui no sul, que tá mudando a temperatura. Aí eu aumentei a quantidade das gotas de própolis, porque eu tomei agora de manhã e vou tomar à noite. E aumentei também a minha vitamina D. Né? O comprimido de vitamina D, eu aumentei a dose nesses primeiros dias agora. Essa que tá esse ciclo viral ainda, né? Então, vamos ver, né, gente? Mas amanhã eu creio que eu vou estar melhor, em nome de Jesus. Só que assim, essa disposição, essa canseira. Não tô com o nariz entupido, ó. Não tô. É mais essa região que eu tô sentindo mesmo. E é isso, tô aqui, então, com essa pequenininha. Tô vendo ali uma... Vou ter aqui uma reportagem mesmo, Não, é na Netflix, não é reportagem que fala. É um documentário. O que Jennifer fez. É um documentário, eu gosto de documentários policiais, gente. E aí eu vou mostrando pra vocês. Aí, meio-dia, a gente pediu uma marmita. É coisas assim que vocês quase nunca veem. Mas tudo pra poupar a gente mesmo, sabe? E a gente conseguir descansar, né? Aí a gente pediu marmita, tava bem gostosinha a marmita, bem caprichadinha. É de um restaurante mesmo. A gente pediu marmita de um restaurante que tem no nosso centrinho aqui. Bem gostosa, tava marmita. Ricardo também levou o Davi pra cortar o cabelo, cortou o cabelinho. E foi isso, gente, né? E estamos aqui. Olha o cabelinho cortado, ó. E já chegou, já colocou o pijama, né, filho? Agora chegou a época, gente, que eles chegam de qualquer lugar, já mete um pijaminha. Tá bem gostosa a temperatura. Lavei e agora sequei roupa na secadora. E depois eu vou lavar as roupinhas da Manuela e vou secar na secadora. Porque não adianta. Diz que parece que vai parar de chover aqui no sul, sabe quando? Terça-feira, parece. Então, não adianta, né? Vou deixar acumular roupa até terça-feira, não. Então, a gente economiza agora no ar-condicionado, né, gente? Que melhora o tempo, a gente não precisa usar ar-condicionado nos quartos, mas aí gasta na secadora. Então,
dar elas por elas. Por isso que quando vocês me perguntam, Van, a secadora gasta? Gasta, a secadora gasta, ela puxa uma luz. Eu é que não vejo muita diferença, porque no verão a gente usa dois ar-condicionado, mais ventilador, aqui da sala, no caso, e no inverno eu uso a secadora direto. Então, dá elas por elas, né? Gravando um pouquinho desse nosso final de semana pra vocês, espero que vocês gostem. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, minhas virtuosas. Ative o seu sininho de notificação, me siga no Instagram, que lá o conteúdo é um pouquinho diferenciado e eu lanço bastante conteúdo pra vocês por lá. Olha que cafezinho mais gostoso, gente. Ou as meninas estavam na rua, que nem eu falei pra vocês, ó. Teve pãozinho de casa, de queijo em casa, a Kelzinha esqueceu. Mas daí trouxe pãozinho de queijo, trouxe cueca virada e trouxe mini churros. Vai ser o nosso cafezinho agora da tarde. Ó, vou tomar com um pouquinho de leite e café fresquinho. Acabei de passar o café, gente. Bem quentinho. Delícia. E o que aconteceu? Começou lá fora de novo? Deixa eu ver. Choviscando lá fora de novo. Bastante, na verdade. Delícia. Gente, esses mini churros é uma tentação, né? Nossa, e a massa deles é muito boa. Olha aqui. Que delícia. Eu já vi, mas não foi no Atacadão aqui. Eu não lembro se foi lá no Mercado Sexto, que eu vi congelado. Eu não lembro se era só assar ou era só fritar. Também não lembro. Mas quando eu era, quando a gente era novinha, criança, a mãe tinha aquele aparelhinho da Avon, que tu botava a massa dentro e saía os churros e a mãe fazia pra nós. Olha que delícia. Nossa, muito gostoso. Gente, olha só a ideia de lanchinho que as meninas estão fazendo agora. Isso aqui vai ser prensado. Ó. É, pão, ontem a gente fez com pão de hambúrguer, hoje é com esse pão aqui de fermentação natural, que ele é bem gostoso, ó, e aí coloca os nuggets, não é nuggets, mas é parecido, né, é tirinhas de frango, não é nuggets, aquelas tirinhas de frango aqui dentro, recheia, né, e aí vai prensar, gente, ai, fica tão gostoso, é um lanche tão gostoso, bem, fica aí de ideia, se vocês nunca fizeram, façam, porque é muito gostoso mesmo. Virtuosa, já temos um domingo nesse vlog, qual eu ainda não voltei pra cá. Vlog todo melado, né, gente? Realidade pra vocês. Ai, São Jesus, gente. Passei, assim, uma noite. Que misericórdia. Dormi bem pouco. Sabe quando tu vai deitar e aí tu tá sem a tosse e aí a tosse ataca quando tu vai deitar? Pois era, foi assim, essa noite. Aí entupiu o nariz, atacou a tosse. É, só não deu a dor de cabeça. Aí eu tinha tomado chá, tinha tomado cafezinho com leite, tinha tomado coisa com mel, né? Aí o Ricardo fez de novo. Pra mim era 3 horas da manhã, eu tava tomando coisa. E aí acordei, e aí eu disse, ah, quer saber, vou levantar. Dormi, deixa eu ver, acho que eu dormi umas 5 horas, 4 horas por aí. Estendendo as roupas da Manuela, lavei muita roupa da Manu. Aí eu disse, quer saber, Vou levantar e vou viver a vida. Aí levantei, tomei um remédio pra dor, tomei um paracetamol, que aí tava doendo isso aqui, aí já tava doendo aqui, tava doendo isso aqui, tava com dor até aqui, assim, articular. Tomei um café, mesmo não estando com fome, pra dar uma ajudada na imunidade, né, gente? Aí tomei um café, fiquei ali com as crianças, e digo, agora eu vou reagir. Ai, tirei o pijama, sabe? Prendi o cabelo, não prendi, pode ver que tá meio flouxinho. Não prendi muito forte pra não doer a cabeça, mas eu digo, ah, vou prender o cabelo, porque dá uns calorão, gente, uma coisa tão engraçada, né? Mas nunca fico gripada, então eu acho bem engraçado, assim, uns calorão, né? Aí botei remédio no nariz e aí disse, quer saber, vamos reagir. Vim aqui pra fora agora estender as roupinhas da Manu e vou fazer um almoço pra nós. O marido foi trabalhar, né? Folgou ontem no sábado, ele trabalha hoje. E é isso, gente, ficar em casa, né? Não tem muito o que fazer, não. Ainda bem que desmarcamos compromissos todos ontem. Ainda bem, gente, olha, porque senão eu ia voltar pior do que eu tava. Ainda bem, glórias a Deus. Pelo menos a gente tá ruinzinha, mas tá ruinzinha dentro de casa, né? E aí, só que não me deu febre, né? Seguimos o baile. Tampei olheira. Ai, gente. Ontem eu já fiquei bem atiradinha, assim, um dia, né? Ficar, não, hoje eu mesmo vou fazer o almoço. As gurias me ajudam, né? Eu vou ali botar alguma coisa, fazer uma coisa bem rápida para o nosso almoço. Aí, à tarde, vai ter bolinho, as meninas estão fazendo bolinho para... Que a gente sempre faz, né, gente? Só para não deixar passar em branco 6 meses da Manu. Aí,
vai ser isso. Seguimos, né, gente? Seguimos. Faz mudança de temperatura muito drástica aqui no sul, pra vocês verem. A gente tava de meia, né? De calça, de pijama ontem. E hoje já tá assim. Tá calor, né? Muita mudança. Até agora vinha assim o frio. A gente passa por essas mudanças bem drásticas, assim. O organismo até acostumar, né, gente? Temos é que fortalecer a imunidade, né? Vai dar certo. Pronto, gente. Olha o tanto de roupinha da Manu. Só que botei uma calça do Davi ali, mas o resto tudo roupa da Manu. Que tem algumas coisinhas que já estavam lavadinhas ali, só vim estender agora. Tá na hora de eu trocar o meu varal. Gente, meu varalzinho tem há muito tempo esse aqui mesmo, desde que eu comprei aqui há 8 anos. Acho que faz 8 anos que a gente comprou esse apartamento. E aí eu tenho ele há todo esse tempo. Ah, então eu já tenho que trocar. Eu tenho que dar um jeito nisso de trocar o varalzinho. Mas ó, e aí o solzinho tá gostoso. Tem um ventinho. Então eu acredito que vai secar bem rapidinho. Isso aqui tem que botar fora. Já vi que tá rasgadinho. Eu vou colocar fora e vou lá colocar o almoço pra nós. E vou colocar roupinha branca pra lavar agora também. Eu ia colocar roupa branca, né? Fui lá no cestinho, tem roupa colorida pra lavar. Gente, como a gente usa roupa. Misericórdia. Aí coloquei roupa colorida, agora de repente as branquinhas eu só lavo amanhã. Vou colocar aqui uma água, gente, também pra fazer. Fazer um chá também pra mim, sabe? Pra cozinhar, mas também pra botar um chá, que eu já tomo com própolis. Que eu não tomei agora de manhã. Um chá com própolis. Vou fazer essa linguiça toscana aqui, gente, ó. Vou colocar ela na air fry. E aí, colocar um aipim a cozinhar. Tem que colocar com extensão ali na air fry. Só se eu quero tirar a air fry dali, né? Caso contrário, tem que ser com extensão. Porque tomada ficou pra dentro do meu balcão. Aí eu acabo usando aqui pro fogão, sabe? Fiz a extensão por dentro. E aí acabo usando aqui pro fogão. E além disso, acho que eu vou fazer um guisadinho frito pra complementar a proteína. Tudo que eu penso assim, eu não sinto muita vontade de comer. Mas depois na hora eu como. É mais assim mesmo. Dá falta de apetite, né, gente? Vou colocar aqui. E aí uma salada de maionese de aipim, né? Tá gostosa. Eu vou assar, gente, que se sobra em algum outro momento, se come. Ninguém come mais que antes na hora do almoço. Aqui em casa, né? Em casa ninguém come mais que um salsichão na hora do almoço. Aí por isso que eu vou fazer o guisadinho, que aí também a gente complementa, bota em cima do arroz, fica gostoso, né? Por isso, olha. Fazer assim, aí fiz um cortezinho assim nela, ó, gente. Se você quer que deixe bem mais suculenta ela, aí não precisa fazer o corte. É porque eu gosto que ela fique mais sequinha, sabe? Principalmente as meninas, elas gostam que fique mais sequinha. Aí eu sempre faço cortezinho. Não vou fazer tudo não, porque vai sobrar ali. Vou fazer um guisadinho. Aí vou colocar aqui pra assar. É congeladinho, gente, mas sempre é aipim bom. Sempre é aipim que desmancha. E a gente ama salada de maionese de aipim. A gente ama, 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 ama. Eu gosto mais é de batata do que a de batata. A gente ama. Eu vou colocar todo ele. A gente não faz 1 quilo dele assim, porque a gente não consegue comer 1 quilo de salada de maionese, né? Assim é muito. Mas aí sobram uns pedacinhos e eu guardo, né? A gente come com café, uma coisa assim. Principalmente que o marido não tá em casa, né, gente? O marido come bem assim, então quando ele não tá, tem que fazer um pouquinho menos. Salada de maionese não dá pra estar guardando. Eu já cozinho com sal, gente. Já cozinho com sal. E aí fica bem gostoso. Pega o sal ali nele. Nossa, muita diferença quando a gente cozinha com sal. Eu vou cozinhar nessa aqui, normal mesmo. Porque na elétrica eu não sei quanto tempo levaria assim pra ficar do ponto bom. E aí aqui nessa daqui, eu sei que depois que pegou pressão, 15 minutos, ele já tá bom. Então, como eu não sei na elétrica, eu vou cozinhar aqui nessa daqui. Já vou fazer um chazinho. E aí eu já coloco o arroz também ali. Vou pegar um guisadinho. O marido saiu pra molhar o guisado, eu nem separei. Aí deixei ali embaixo, não coloquei no congelador pra separar, ó. Tá bem bonito. Olha só que guisado bonito, gente. Vou colocar aqui.
tava separando ali o outro. Eita! Tá gravando? Tava separando ali o guisadinho pra já deixar guardado, separado, né? Aí já coloquei no congelador. Aí vou colocar sal. Seis temperinhos, gente. Vou colocar aquele temperinho aí do Guedes. Aí eu tenho que anotar ali. Eu tenho que encontrar chimichurri, que eu não encontrei nas compras. Não tinha chimichurri lá. Com orégano. Vou colocar páprica. Páprica doce. Vou colocar também um pouquinho de pimentinha do reino. Um pouquinho de cominho. E vou colocar meio pacotinho desse tempero meu segredo. Vou mexer aqui, gente. Não tô fazendo muita quantidade, tá vendo? Porque tô fazendo salsichão ali, né? O salsichão, a linguiça toscana ali, né? A gente chama de salsichão, gente. Mas tô fazendo a linguiça toscana, aí é mais pra complementar a proteína mesmo. Vou colocar um pouquinho de água e agora eu vou deixar cozinhar isso aqui, gente. Vou pegar a tampa. Pronto. Pro nosso almocinho, então, desse domingo, gente, enquanto o almoço ficava pronto ali, né, no fogo, pintei minhas unhas, ó. Esse aqui é o bolo de chocolate da Dailus. Nossa, eu achei ele tão bonito. Olha, lindo. Ó, a Kelzinha bateu a nossa maionese, né, nossa maionese caseira. Aí, aipim, seu, sua mãe vai abrir a mesa, meu amor. Arroz fresquinho, nosso guisadinho e o salsichão. A gente gosta que fique assim bem seco, sabe? Sequinho. Ah, também fiz uma salada de tomate. Eu temperei, filha. Então vamos comer agora, vamos almoçar, pra glória de Deus. Minha filha, ninguém fez gelo? Olha a cara de decepção. Ontem à noite do nosso lanche. Esqueci. Ontem à noite do nosso lanche, não fizeram aqui, gelo. Não. É, né? Bora almoçar, Davi? Ai, deixa eu mostrar essa. O quê? O que que você quer? O que que você quer? É, você quer colinho. Você quer ficar comigo no colinho lá, é? Deixa eu me servir. Aí eu me sirvo, pego você no colinho. Pode ser, meu amor. Pode ser. Conta pra mim se pode ser. Conta pra mim se pode ser. Gente, eu tenho que deixar sempre o cabelo dela amarradinho. Eu nem fiz penteado bonitinho nem nada. Mas eu tenho que sempre amarrar, que a franja dela vem pra cá, ó. A franjinha dela vem pra cá. A franjinha dela vem pra cá, preciosa. Olha como ela faz pra sair daqui. Eu quero sair daqui. Mamãe colocou eu aqui. Mamãe colocou eu aqui. Ai, coloquei umas roupinhas lá fora. Ó, gente. Coloquei mais roupinhas aqui, recolhi, né? E coloquei aqui. E aí o tempo tá assim. Parece que vai chover, porque tá bem abafado. Aqui eu coloquei roupa branca, mas aí eu vou desligar, gente. Vou bater ela só pra amanhã de manhã mesmo. Vou deixar aqui dentro. Aí o lobo mal bateu na primeira porta. Toque, toque, toque. Quem é? Disse o porquinho lá de dentro. Sou eu, porquinho. Eu senti o cheiro de vocês. Agora abre a porta e deixe-me entrar. O porquinho, que era da casa de palha, disse assim: eu não vou deixar você entrar. Nunca, nunca, nunca. Então eu vou soprar. Eu vou e a sua casa toda pro chão. E ele foi. E o chão foi do chão. E a casa foi toda pelos ares. Não, do chão. Caiu, a casa voou. Ela era de palha, né? Palha voa. Manu, vem escutar a história. E aí o porquinho saiu correndo pra segunda casa, entrou, bateu, mano, abre a porta. O maninho abriu. Eles ficaram lá dentro e ele explicou que havia um lobo mal querendo comer eles. O lobo bateu. Toque, toque, toque. Quem é? Respondeu os porquinhos. Sou eu, um simples vendedor. Vendedor.
disse os porquinhos. Sim, um vendedor. Aí os porquinhos espiaram pelo buraquinho da porta e não era nada de um vendedor. Eles disseram, você tá querendo nos enganar, né? Entrar nessa casa, nem pensar. Essa pele de ovelha não vai nos enganar. E ele disse, ah, então eu vou soprar. Soprar, soprar. A sua casa de madeira eu vou derrubar. Nossa, e derrubou toda a casa de madeira que parecia que não ia ser conseguida ser derrubada. Eles saíram correndo, pediram ajuda pro seu irmão que construiu a casa de tijolos. Não, de madeira. Não, a de madeira já foi. Não, tá bom, de tijolo. O mano deixou eles entrarem, essa casa tinha uma linda chaminé. Aí eles entraram, o lobo mal tentou novamente entrar, eles não deixaram. Aí o lobo mal pensou, eu já sei o que eu vou fazer para comer esses porquinhos. Eu vou subir, vou descer a chaminé e vou pegar todos os porquinhos de uma única vez. Mas os porquinhos ouviram o que ele estava tramando. Então colocaram um quê? Um caldeirão de água quente na saída da chaminé. Quando o lobo mal desceu... Saiu chorando porque tinha queimado seu rabinho. E os porquinhos cantaram durante a floresta e todo mundo conseguia escutar. Quem tem medo do lobo mal? Lobo... Oi. Lobo mal fedeu, mal fedeu. Ah, lobo mal o quê? Fedeu? Lobo mal fedeu. Mal fedeu. Trying hard to show. These days it's hard to tell what's on your mind. Why don't you stop pretend like this is what we planned? I can see the end is coming down. And if I don't look back, will you let me get away? If I turn my back and walk, will you stay? Oi, gente, ficou prontinho o bolinho da Dona Manuela. 6 mesinhos, Manuela. E aí, o tema é A Bela e a Fera. Esse aqui foi a Yasmin que desenhou. E aí... elas só mandaram imprimir, gente. Olha que bonitinha. É a Manu. Olha que amor. Ah, meti o dedo aqui. E o sabor é o mesmo. Pedi pra elas fazerem igualzinho que foi feito pro que elas fizeram pro meu sogro. Porque ficou muito gostoso. Então, o bolo é de chocolate. Foi feito ontem, gente. O recheio é... baunilha com ninho. Isso. É brigadeiro de baunilha com ninho. Fica muito gostoso. Muito gostoso mesmo. Ó, filho, cuidado aí. Assamos os pãozinhos de queijo, gente. É aquele pãozinho de queijo forno de Minas. Ai, parece... ser bem gostoso, ó. E assamos aqui. Marido chegou. Vamos. Marido chegou agora. Esperar ele se lavar ali. Então vamos. Vamos, Levi já tá ansioso. E aí vamos cantar parabéns pra Dona Manuzinha, gente. 6 mesinhos, meio ano. Ai, coisa mais amada. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que Jesus te abençoe, e sua graça e sua proteção. É, Manu! Viva Manu! Both know it's time to go.
Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Didão! Tchau!